Olá! No vídeo de hoje você vai aprender a recriar o Mercado Livre usando Bubble, a mais poderosa ferramenta no-code que existe para desenvolvimento de aplicativos de forma totalmente visual, sem digitar uma linha de código. Agora, claro que a gente não vai recriar o Mercado Livre inteiro, com todas as suas complexidades, né? Mercado Livre recentemente virou a empresa mais valiosa da América Latina, um baita de um negócio, né? Mas o que a gente vai aprender... É como criar as principais funcionalidades, que é o que? Como montar a página inicial, como cadastrar produtos, como visualizar produtos. Por que isso? Porque essa é a base para você criar qualquer tipo de aplicativo que venha à tua cabeça. Quando você aprende a montar páginas no Bubble, a cadastrar itens no banco de dados e a visualizar itens no banco de dados, esse é o grosso de praticamente qualquer tipo de aplicativo. Então, isso é muito bacana, porque aprender a criar o um Mercado Livre, te dá a base que você precisa para tirar qualquer ideia tua do papel. Então não deixe de ver esse vídeo até o final. Porque lá depois que a gente recriar o Mercado Livre, eu vou trazer vários exemplos de outros modelos de aplicativos, plataformas EAD, e-commerce, CRM, ERPs, Delivery, e vou mostrar como que você aprendeu criando o Mercado Livre pode ser aplicado a qualquer outro exemplo, qualquer outro tipo de aplicativo. Agora, um alerta. Esse vídeo eu já tinha gravado ele. Só que ele era privado, parte de um evento fechado que aconteceu que se chamava Maratona Sem Codar. Só que assim, muita gente me pediu para disponibilizar novamente esse vídeo, porque ele realmente ficou muito, muito, muito bom. E ele serve como base para praticamente tudo que envolve criação de aplicativos, especialmente para quem está iniciando nessa jornada. Então por isso eu vou liberar ele e vou deixar ele público dessa vez. Então não estranhem, porque ele vai começar meio que direto no tutorial, assim, vai ser um corte meio bruto, mas vamos lá, divirtam-se. Primeiro passo é o seguinte: você foi lá, criou a sua conta gratuita no Bubble, e aí você vai cair numa numa home assim, tá? numa página inicial. Provavelmente, se você acabou de criar a sua conta, vai ter uma série de tutoriais na tela, e aí lá no final vai estar tá Create a new app, que é criar um novo aplicativo, que no meu caso está aqui, né? Ó. New app, tá vendo aqui o botão, né? Então eu vou clicar aqui. Você tem que achar esse botão New app, tá? Um erro muito comum. É o que o pessoal, às vezes, clica num tutorial interativo, vai é, e aí não consegue... Não é um aplicativo, é um tutorial de aprendizado, né? Aí não consegue ter todos os recursos. Então, vai em, criar um novo aplicativo. E aqui eu vou botar o nome do meu aplicativo. É, você tem que botar um nome único aqui. Não adianta botar 1, um, 2, porque provavelmente já tem algum aplicativo com esse nome. Eu vou botar Mercado Nato, que vai ser o nosso... Mercado Livre do Renato. Não, não precisa preencher os outros campos, só dá um Create a New App aqui. E é o seguinte, a minha plataforma está em inglês. O Bubble é em inglês, mas se você instalar a extensão do Chrome de tradução, você consegue traduzir ele para português. Vai te ajudar bastante caso você não domine inglês, tá? Só procurar assim, é, procura Google Chrome tradutor extensão, algo assim. Vai ser o primeiro ou o segundo. Logo o primeiro resultado aqui, ó. Aqui ele já está instalado, mas está desativado porque eu não uso muito. Mas se você ativar ele, aí ele já vai traduzir a interface do Bubble, tá? É, por que, que eu não vou usar ele aqui agora? Porque assim ele acaba distorcendo um pouquinho o layout. Por quê? Porque geralmente as frases em português são maiores que as em inglês, né? Então ele distorce um pouquinho os botões, tal. Então, não vai te incomodar. Mas aqui, para preservar realmente a didática, eu vou manter em inglês, mas eu vou sempre explicando passo a passo. Então criamos um novo aplicativo aqui aí o Bubble me dá três opções né let's get started que é vamos iniciar isso aqui vai te levar para um tutorial não clique aqui start with a blank page que é começar com uma página em branco aí é aqui que a gente vai criar quero começar em branco tá e aqui para fechar o assistente beleza vou dar um zoomzinho aqui de 125% para ficar melhor estamos no aplicativo novo em branco do Bubble tá isso aqui é a parte visual do Bubble é a parte, vamos dizer, de, de layout, é onde você vai montar a parte gráfica. Então, assim, aqui a gente já tem o teu aplicativo. Ó. Se eu tirar um zoom, você vai até entender melhor aqui. Aqui está o aplicativo. Se eu começar a inserir elementos aqui, ó, vou pegar e vou inserir um botão. Aqui você tem vários elementos, né, ó. Eu pego e arrasto, tá vendo? Lembra que eu falei para vocês que é o arrastar e soltar. Vou inserir um texto, vou inserir um ícone, vou inserir uma imagem. Vou inserir um formato, vou inserir um vídeo. Você pega os elementos que você quer usar e você insere eles aqui na tela. E é isso que o seu usuário vai ver. Então toda a parte visual tá aqui. Aí aqui você tem uma série de componentes que você pode arrastar para a tela para usar. Aqui você tem o aplicativo em si. E aqui você tem um guia de propriedades, que é onde você personaliza esses elementos. Então, aqui no botão, ó, eu quero mudar o texto do botão, mudar o texto do botão. Aqui no, na, nas propriedades dele, tá vendo? Então, essa é a parte visual. Você tem aqui em workflow, vai aparecer como fluxo de trabalho em português. É as partes lógicas, vamos chegar lá, fique calmo, não fique nervoso. E em data, é banco de dados. Então, toda vez que você cria um novo aplicativo no Bubble, ele já vem com um banco de dados prontinho para o teu uso. E a gente também vai entrar nisso aqui para te mostrar como exatamente que você pode personalizar. Aqui tem estilos, plugins, configurações, logs, tudo coisa que você não precisa saber nesse momento. Eu só vou te pedir para fazer uma modificação aqui em configurações nesse início, tá? Vai em configurações ou settings, linguagens, languages aqui, não? Né? Às vezes ele fica um pouco distorcido por causa do meu zoom aqui, tá, pessoal? Então duas coisas vão distorcer a tua tela: ou zoom, tá vendo? Se eu dou muito zoom, ele distorce, normal. Ou o tradutor às vezes ele escolheu um pouquinho assim, aí você desativa o tradutor só para bater a tela com a minha aqui. Mas é uma dessas duas. Então aqui em Settings, configurações, linguagens, só pega onde está English aqui, ó, e procura por BR, seleciona Português Brasil, tá? Por quê? Porque aí todos os formatos de, de números e moedas, por exemplo, vão para Português. Todas as mensagens de alerta vão para Português. E aí a gente sai do sai do inglês para o usuário, né? Então só vou te pedir para fazer essa modificação no começo. E aí clica aqui em Design e vamos lá, vamos começar o negócio. Primeiro eu vou deletar todos esses elementos que eu botei aqui. Segundo, eu vou clicar aqui na tela ó, e vou aqui em largura, width, é largura, né? Eu vou botar uma largura de 400 pixels. Por quê? Porque aí, mesmo com zoom eu consigo mostrar para vocês Fica um aplicativo mais estreitinho assim, né? Fica mais fácil para mostrar para vocês. E Fechou, tá pronto para uso aqui. Isso é o Mercado Livre, tá? Eu vou fazer o primeiro passo, vai ser o seguinte. Eu vou trazer os elementos de visuais, de design do Mercado Livre para o nosso aplicativo ter uma cara do Mercado Livre. Só para você entender como funciona essa parte visual, tá? Então, o primeiro passo aqui é parte visual, cores, fontes, etc. Para isso, eu vou usar uma extensão que é essa aqui, ó. se chama Color Pick Eyedropper. Extensão, vou botar o nome dela aqui. Color Pick Eyedropper, uma extensão gratuita em que você consegue ver as cores do aplicativo para roubar as cores dos outros. Né? Ah, mentira, não é roubar, é se inspirar, né? se modelar. Então, ó, eu consigo pegar exatamente o código de cada cor aqui na página do Mercado Livre. Né? Vou pegar primeiro esse cabeçalho amarelo, ó, cliquei. Eu já sei que esse aqui é o código da cor. Ó. Vou dar um Ctrl C. Fechei. E eu vou lá para o nosso. Vou jogar um cabeçalho. Ó. Então, para isso, eu vou pegar esse elemento grupo aqui. Vou botar um grupo assim. Ó. Jogo lá em cima. né? Ó. E eu vou personalizar a cor desse grupo. Ele já tá com um estilo pronto aqui. Né, ó. Então, eu tenho vários estilos prontos para ele aqui. Mas eu não vou usar nenhum desses. Eu vou usar. Eu vou, eu vou clicar em remover estilo. Ó, remove style. Pra eu poder personalizar ele sem. Um estilo é um estilo pré-definido, não precisa se preocupar com isso agora. É que lá para frente vai facilitar a tua vida ter estilos pré-definidos. né? Então eu dei remover estilo, e aqui em estilo de fundo, ó, background style, eu clico e vou em flat color, que é a cor sólida, né? Aí aqui eu só dou um Ctrl V, colei a cor do Mercado Livre. Então essa cor aqui do meu cabeçalho agora é exatamente a mesma cor do Mercado Livre, tá? eu vou pegar um elemento imagem aqui, ó. Imagem. Vou botar aqui. Que vai ser o meu logotipo. Aí eu puxo aqui a imagem estática. Vou fazer um upload de um logotipo que eu já criei. Deixa eu puxar ele aqui, peraí. Mercado Nato. É isso aí. E vou dar um Ctrl E que centraliza, tá? Ctrl E. Centralizei o elemento, tá vendo? já posso dar um preview, ó. cliquei aqui em preview, tá vendo, ó? que é pré-visualizar, aí ele já abriu uma outra aba, onde ele tá carregando ó. já tá me mostrando como é que tá esse aqui é o, é o aplicativo nosso já que o usuário já tá vendo beleza e agora, vamos pegar esse, tá vendo que tem um fundinho cinza aqui, o Mercado Livre ó? que cinza é esse, hein, Mercado Livre ED, ED, ED é o código beleza, eu pego o fundo da página aqui, ó background style, que é estilo de fundo Cor sólida e colo. Já temos um cinzinho, muito bom. E aí, o Mercado Livre, você vê que ele tem esse fundo cinza com os grupos brancos no meio, né? Ó, tá vendo? Então eu vou botar um grupo branco ali também. Pego o grupo, arrasto para a tela, centralizo, removo o estilo, né? Para a gente personalizar. Estilo de fundo, cor sólida, branco. Eu dou um preview. Isso aí, ó. Tá vendo? Ó, como a gente vai puxando a mesma cara do Mercado Livre aqui, ó. Só puxando as mesmas cores, puxando o mesmo layout e por aí vai, né? Beleza. Então, de parte visual é isso para te mostrar como que você cria a parte visual, como que você personaliza a parte visual, né? Agora a gente já pode ir. Pensa comigo. Qual que é a base do Mercado Livre? Você concorda comigo que todo o Mercado Livre ele se concentra em torno dos produtos. De um lado você tem vendedores inserindo produtos, cadastrando o nome do produto, foto do produto, valor do produto, especificações do produto. E do outro lado você tem compradores encontrando esses produtos. Então ele busca o produto, lista, filtra, faz de tudo lá para ele achar o produto. E aí no meio do caminho o que acontece, ele pode comprar o produto. Essa é a base. Pra pessoal, 100% dos aplicativos. Tem alguém inserindo itens no banco de dados, tem outra parte buscando e encontrando esses itens do banco de dados, e no meio do caminho acontece algo. O que é o Tinder? É uma pessoa inserindo o perfil dela, a foto dela, do outro lado a pessoa encontra o perfil dela e no meio do caminho dá um match, abre um chat. No Mercado Livre, no meio do caminho, uma compra. Então sempre vai seguir a mesma linha de raciocínio, tá? Por isso que eu falo, se você sabe inserir produtos no banco de dados, visualizar, listar produtos do banco de dados, você praticamente dominou tudo que você precisa para começar a tirar a tua ideia do papel. Então, qual é o primeiro passo? Inserir itens no banco de dados. Inserir produtos, no nosso caso aqui, ó, no banco de dados. Como é que se insere um produto no banco de dados, pessoal? Sempre, sempre formulário. Pensou em inserir qualquer coisa no banco de dados? É sempre um formulário que você vai montar. Pode ir lá no Mercado Livre, vai lá em vender, não sei o quê. Pá, pá. Aí ele vai te dar um formulário: qual é o nome do produto, qual é o valor do produto, qual é a foto do produto, qual é a descrição do produto. Então, o que a gente vai colocar aqui, ó? no meio desse grupo branco, branco que a gente já criou, eu vou colocar um textinho aqui. Escrito: cadastrar produto, tá? Aí aqui eu vou até pegar um estilo pronto, ó. Tem um estilo H1 que é um texto bem grande, ó. Vou botar um estilo H2, assim que é um texto mais ou menos grande aqui, fica bom. Ah, show. Cadastrar produto legal. Aí aqui eu vou pegar um texto, nome do produto. E aí pessoal, tem um elemento que é o elemento principal que você vai usar para montar formulários, que é esse elemento input, tá? Input é aquele campo padrão que você já conhece. Vou botar ele aqui na tela para te mostrar. É aquele campo padrão em que você insere algum dado, entendeu? Você digita qualquer coisa e ele fica lá, onde... aqui, o nome do produto. Samsung S20, iPhone 11. Isso aqui é um input. Então, você vai inserir o um input na tela. Só vou fazer uma modificação aqui, porque assim, você está vendo que o, o aplicativo está se esmilinguindo na tela toda, ele está ampliando demais assim. Isso aqui é por quê? Porque como eu falei para vocês, o Bubble é 100% responsivo. Ele sempre vai, de acordo com o tamanho da tua tela, ele vai se adequando, entendeu? Então aqui, ó, se você. Ah, deixa eu mostrar. Se você aperta F12 no teu Google Chrome e clica aqui, ó, você consegue fazer um teste de responsividade, isso aqui é bacana. E aí você pega aqui e diminui a tela, você vai vendo como que o aplicativo se comporta em diferentes telas, tá vendo? Ó? Ó, no celular, ó, ele se adequa. Tá perfeito? Não! Por quê? Porque você precisa configurar. Então, aí aqui você consegue ver ó, como que ele ficaria no iPhone 6, como que ele ficaria no iPhone 5, como que ele ficaria no iPad. E aqui você testa tudo. Então eu só vou fazer o seguinte: para ele não, não se alargar tanto assim na tela, eu vou botar uma largura máxima nele. tá Então, olha só. Vou pegar esse grupo, é esse grupo branco que eu, que eu quero que se limite. Concorda comigo? Então vou selecionar esse grupo branco. Opa. Vou lá em largura máxima, ó, aplicar uma largura máxima quando a página for esticada. É isso aí. Vou dar um. Aí eu clico aqui em cima para ele atualizar. Está vendo que apareceu o recado ali nesta né? página foi atualizando? Ó, essa já é a nova versão. Ó, como tá mais adequado para um, um monitor grande. Porque imagina que está no monitor ultra-wide. Imagina que coisa horrível esticar de ponta a ponta. Mas mesmo assim, ó, ó, como ele se adequa quando diminui, tá vendo? Mas beleza, aqui que a gente está no computador, tá, tá ótimo. Então, pessoal, nesse input eu vou digitar o nome do produto. Aí eu posso aqui no placeholder, ó. Placeholder é aquele textinho de espera que você bota para instruir o usuário que vai, né? Vou colocar assim, ó, exemplo, Samsung S20. Beleza. Copia e cola aqui, ó, nome do produto, que é mais, valor do produto. Eu dei um ctrl-c, ctrl-v aqui, então, ó pego esse input, ó, Ctrl C, Ctrl V. Exemplo, R$ reais, por exemplo. Só tem um porém, né? Tá vendo aqui, ó, nesse input que está content format, ou em português, formato do conteúdo. O, for, o aqui não é um texto, né? Aqui é, uma, é um valor que a gente quer colocar. Então, aqui você pode escolher o formato do conteúdo, para o Bubble saber o que, que vai aqui. É um texto, é um e-mail, é uma senha, um número inteiro, é um decimal, é um endereço, é um currency. Currency, tá vendo? Que em inglês é moeda. Qual moeda? Dólar, euro, libra, iene? Aí você não tem o, o real brasileiro aqui, você bota na mão. Ó. R, cifrão, opa, R cifrão maiúsculo. Aumenta mais um pouquinho. Aqui você bota assim, ó. É, foto do produto. Vamos trabalhar só com nome, valor e foto, tá bem? Bem simples. E aí a foto não vai ser um input que você vai colocar, né? Para colocar foto, a gente usa esse elemento aqui, ó. Picture Uploader, ou uploadador de imagens, né? Subidor de imagens, sei lá como você quer traduzir isso. Mas o Picture Uploader, eu arrasto, ó. É onde você vai inserir uma foto. Vou deixar ele bem quadradinho até, ó. 130 de largura por 130 de altura, show. E aqui no placeholder eu vou botar insira uma imagem do produto. Ó. E é isso aqui. Se você clicar, ó, vou dar um preview para te mostrar. Se você clicar nesse picture uploader no computador, ó, ele vai abrir o teu navegador aqui, entendeu? Aí você puxa a imagem, e ele já insere aqui, ó. Beleza. E se você clicar nele no celular Vai aparecer um displayzinho assim do celular que vai perguntar: se quer ir pra. pra você quer puxar uma imagem da tua galeria? Ou você quer já abrir a câmera? Aí você já pode bater a foto que ele já sobe automaticamente aqui. Então, ó, aqui a gente já montou o nosso formulário. Então aqui eu insiro o nome do produto. Aqui eu insiro o valor do produto. R$ 1.500, aqui a foto do produto. Beleza, e como eu transformo isso que eu digitei num item, num produto no banco de dados? Calma! Calma, Padawan. Vamos lá! Geralmente o que, que sempre tem ao final de um formulário? Um botão, né? Então você pega esse componente botão aqui, ó, arrasta ele para a tela, ó. centraliza, Ctrl E e escreve aqui, ó, cadastrar produto. Então você criou aqui um botão cadastrar produto. Beleza. Aí você dá um start aqui, ó. É, cadastrar produto. Você percebeu o que eu fiz? Eu vim aqui no guia de propriedades, start edit workflow. O que isso significa? Quer dizer que eu quero configurar uma ação no clique desse botão. Quero que ao clicar aqui, algo aconteça. E é isso que diferencia muito o Bubble, de ferramentas de criação de sites, entendeu? Isso aqui é a base de toda a lógica de programação. Você não precisa ser um programador para entender o que eu vou te falar aqui. Mas é que toda a programação ela se baseia no conceito de se. Algo, então faça algo, entendeu? Se acontecer alguma coisa, então faça isso. Se X, então Y. Se eu clicar aqui, então faça isso. Se eu... Pá, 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 faça isso, entendeu? Que é o if-else. Em... Se você tem um pouquinho de base de programação, conhece o if-else, né? Mas essa é a lógica. Se isso, então isso. E aí é quando eu clico no iniciar workflow, o Bubble já cria automaticamente um gatilho aqui, ó, que é o when. Que em inglês é quando. Se você tiver em português, aí vai aparecer quando. Quando o botão cadastrar produto for clicado, o que, que eu quero que aconteça? Aqui eu insiro as ações. Ó. Eu quero cadastrar um usuário, eu quero logar o usuário, eu quero deslogar o usuário, eu quero mandar um e-mail, eu quero criar um produto no banco, um item no banco de dados, deletar um item, quero processar um pagamento, milhões de possibilidades aqui. Mas no nosso caso. O que a gente quer é criar um novo thing, que o Bubble chama Fing, é Uma coisa, criar uma nova coisa. Eu prefiro falar de item, né? Criar um novo item no banco de dados. Então é isso que a gente vai fazer. Aí aqui, ó, aparece em branco. Só aparece assim, ó, criar um, no, um novo tipo. Por quê? Porque a gente não configurou o nosso banco de dados ainda. Mas, ó, Renato, configurar banco de dados, que saco, você falou que não precisava ser programador, calma. Não é igual na programação que configurar um banco de dados demora uma semana. Aqui demora segundos. No caso, o teu banco de dados já está pronto, né? Então, quando ele pede para você criar um novo tipo, é uma nova tabela. Pensa que é tipo uma planilha de Excel, entendeu? Cria uma nova planilha aqui. Então, qual é o tipo de item que eu quero criar? Tipo produto. Se fosse um treino de personal trainer, seria qual o novo tipo que você quer criar? Treino. Se fosse um perfil de usuário do Tinder, seria perfil. Alguma coisa assim, entendeu? Então você quer criar uma nova tabela chamada produto. Beleza. Quais campos vai ter a tabela produto? Pessoal, às vezes eu falo tipo, às vezes eu falo tabela. Eu vou falar tabela que é mais fácil, é a mesma coisa. Então tá, criei a tabela produto. Ela já vem aqui com alguns campos pré-criados pelo Bubble. Quem é o criador desse produto? Ou seja, qual foi o usuário? Qual foi a data em que ele foi criado? Ou o apelido? Beleza. Aí eu vou criar campos aqui, ó. Nome. Do produto, né? Um campo nome. E é aí ele pergunta qual é o tipo de campo que você quer criar? É um tipo texto, é um tipo número, é uma data, é um arquivo, é uma imagem, é um endereço. É um texto, né? Nome é um texto. Criar. Aí já apareceu aqui, ó. Eu quero criar também o valor do produto, que aí é um tipo moeda. Mas moeda é um tipo número, né, galera? Então é um número aqui. Ó. E por fim, foto do produto. Que vai ser um tipo. Imagem, criar. E aqui a gente criou os três campos que a gente quer no nosso produto. Ó. O nome do produto, o valor do produto, a foto do produto. E aí quando eu volto então aqui no workflow, né? Ó, ou pode vir por aqui também, cadastrar produto, editar o workflow, criar uma nova coisa, aí ele já me dá a tabela produto aqui que eu já criei, tá vendo? Ó, produto. E aqui ele pede quais campos do produto? Você, você quer só criar um produto sem definir nada? Ou você quer definir algum campo já? Aí eu cliquei aqui, ó, definir um campo. Qual campo você quer definir? Ó, os três que a gente já criou, a foto do produto, o nome do produto, o valor do produto. Quero definir o um nome. Nome, sei lá, Samsung S20, por exemplo, aqui. Mas, pensa que toda vez que alguém clicar, você vai criar um novo produto chamado Samsung S20. Não é isso que você quer fazer. O que você quer fazer é criar um produto com o um valor que está nesse input aqui, né, ó. Concorda? Então aqui, deleta isso. Não é isso que você não vai botar um dado estático. Você vai botar um dado dinâmico. Que aí você clica aqui, ó, e ele já te dá várias possibilidades. De onde você quer puxar esse nome do produto, Renato? Você só precisa localizar aqui, ó, o input que você criou lá na hora de, lá no teu formulário. O nosso input não é esse input aqui, ó, que tá exemplo Samsung S20. Você pode mudar o nome do input também, ó. Se quiser chama. Clica nele aqui, ó, e esse muda o nome dele aqui, ó. Input, nome do produto, ó. Mudei o nome dele. E aí, na hora de puxar, apareceu aqui, ó. Input, nome do produto, tá vendo? É isso aí. Valor, né? Ó. Input, nome do produto, valor. Então, eu quero criar um novo produto cujo nome é o valor que está lá no input. E também cujo valor é igual ao que está lá naquele input 1500, lembra dele, ó? E cuja foto seja igual ao valor lá do Picture Uploader. A gente não botou um Picture Uploader na tela. Então é isso. Eu vou criar um produto cujo nome é o que está no input nome, valor é o que está no input valor, foto é o que está no, no Picture Uploader. Aí eu vou dar uma atualizada aqui, ó. E a gente já pode fazer o nosso primeiro cadastro. Ó. Samsung S20. Celular Samsung S20. R$3.500, sei lá quanto custa isso. Insira uma imagem do produto. Subo ele aqui, ó. Aqui. Cadastrar produto. Cliquei. Pô, Renato, mas o formulário não apagou? Pessoal, é aquilo que eu falo. O Bubble faz tudo o que você pede para ele fazer. E nada do que você não pede, entendeu? Mas, vem aqui no Data, que é o banco de dados, ó. E clique em App Data. É, clique em produtos que aí você já vai ver o dito cujo aqui ó olha ele cadastrado que você já tá vendo teu banco de dados em tempo real e aí aqui você já vê celular Samsung S20 valor 3 e a fotinho dele aqui ó tá tudo aqui ele já foi cadastrado no banco de dados então a nossa primeira parte que é inserir produto no banco de dados você já conseguiu você já conseguiu aprender como inserir um novo produto no teu banco de dados. E agora o que a gente vai fazer? Visualizar produtos do banco de dados, né? Esse é o próximo passo. Então é o seguinte. Volta lá para a nossa tela de design. Vou botar um, um grupo repetidor aqui, ó. O que é o grupo repetidor? Ele fica logo abaixo do grupo, tá vendo? Tem o grupo e o grupo repetidor. Grupo repetidor é o elemento que você vai utilizar para Mostrar uma lista de qualquer coisa. Quer ver um exemplo? Botei o um grupo repetidor na tela aqui, ó. Tá vendo que ele tem quatro células, assim, ó? Tá vendo? Quatro, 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 quatro linhas, vamos dizer? Se eu jogar um botão aqui na primeira linha, ó. Tá vendo que ele reproduz em todas as linhas? É isso que faz um grupo repetidor. Qualquer coisa que você faça na primeira linha, ele reproduz para todos os itens desse grupo, entendeu? Então, o que a gente vai fazer, ó? A gente vai reproduzir exatamente isso aqui que o Mercado Livre nos dá. Ó. Você entende que isso aqui é um grupo repetidor de produtos? Ó? Na linha 1 ele está mostrando esse aqui, na linha 2 esse aqui, na linha 3 esse aqui, separado por essa linhazinha bem, bem, bem sutil aqui. É exatamente isso que a gente vai fazer. Então, colocado o nosso grupo repetidor aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar um textinho aqui, ó, que vai o nome do produto. Vou dar um Aumente ele um pouquinho aqui, ó. Vou dar um Ctrl C, Ctrl V, porque aqui vai o valor do produto e eu vou pegar um elemento imagem, ó, imagem e colocar aqui, porque aqui vai a foto do produto. Beleza? E eu vou dar um preview aqui, ó. Vamos ver o que vai aparecer. Pô, não apareceu nada, né? Tá o grupo repetidor em branco. Por quê? Porque a gente não informou. Quais são os produtos que a gente quer que ele traga? Então quando você clica no grupo repetidor, tá vendo que já está vermelho aqui, ó? O que, que é isso? Tipo de conteúdo. Uma dica muito boa do Bubble, pessoal: toda vez que você bota o mouse em cima de algum elemento assim, ó, ele te dá aqui, ó, ver referência. Se você clica, ele já te manda para o próprio manual do Bubble explicando o que é isso aqui, entendeu? Então, isso aqui, puta, é o recurso que de longe mais mencionou usar o Bubble. É o manual dele, as pessoas subestimam o manual da ferramenta. né? mas enfim, distrai, eu distraio falso. Tipo de conteúdo, tá vendo que já está vermelho aqui, ó, porque é obrigatório. Então, o que é Renato? que você quer mostrar nesse grupo repetidor? Você quer mostrar usuários? Você quer mostrar produtos? Quer mostrar uma lista de textos, uma lista de números, uma lista de datas? Eu quero mostrar uma lista de produtos, né? Concorda comigo? Beleza. Segundo passo, data source. O que é data source? Fonte de dados. Renato, eu entendi. Você quer mostrar produtos. Quais produtos você quer mostrar? Aí eu venho aqui, ó. ele me dá infinitas opções. Você vem no do a search for, que é o que? Faça uma busca por. Então eu falo o seguinte, Bubble, faça uma busca por usuários, não, faça uma busca por produtos e me mostre todos que voltar. Ou eu posso botar uma restrição aqui, ó. adicionar uma nova restrição. Aí eu quero só os produtos cujo nome. Contenha celular, porque aí eu crio que? Categorias. O Mercado Livre não é em categorias. Aí ah, eu quero só aqueles cuja data de criação foram há três dias atrás. Enfim, vou apagar, porque eu não quero botar nenhum filtro na minha busca. Eu quero mostrar todos os produtos. Mas se você quiser filtrar uma busca, é assim que você faz. Então faça uma busca por todos os produtos. E aí você vem aqui, ó, nome do produto. Você não vai botar um texto estático aqui, ó. deleta isso. Você quer um dado dinâmico. Porque aí, ó, agora que a gente já configurou que o grupo repetidor vai mostrar uma lista de produtos, ele te dá essa opção: produto da célula atual. Olha só que interessante: o Mercado Livre ó, não tem o produto dessa célula, o produto dessa célula. Mesma coisa no Bubble. Então, puxa o produto da célula atual e me dá o nome dele. É isso que eu quero: ó, o nome dele. Aqui, idem, puxa o produto da célula atual e me dê o valor dele. E aqui, imagem dinâmica, ó, inserir dados dinâmicos, puxa o produto da célula atual e me dê a foto dele. Entendeu? E se eu der um preview agora, já temos aqui o nosso celular Samsung S20. Esmilinguido na tela de novo, né? A gente precisa botar a largura máxima aqui, ó. Largura máxima, aplicar uma largura máxima. Mas o importante é que ele já está aqui. E qualquer novo produto que eu cadastrar já vai vir para cá. Quer ver? Ó? Se eu quiser cadastrar agora um Nike Shox aqui, ó. É, tênis Nike Shox, valor 500 pila, insira uma imagem, Nike Shox, cadastrar produto. Opa, já veio para cá. Ó. Ele já foi para o nosso banco de dados. E o nosso grupo repetidor já se atualizou em tempo real. Ele pega na lata. Apareceu ali no banco de dados ele já mostrou, entendeu? O que, que a gente tem que fazer agora? Vamos dar uma melhoradinha na bagaça aqui. Primeiro passo: vamos botar para quando cadastrar produto limpar esse formulário? Melhor, né? Mais intuitivo. Porque senão o cara clica em cadastrar, ó, cadastra de novo a mesma coisa, né? Então você vem aqui em cadastrar produto, ó, editar o workflow, você bota uma segunda ação. Logo depois de criar um novo produto, o que, que você quer fazer? O Bubble já até te dá ó, como uma ação recomendada: resetar os inputs relevantes. Que é o quê? Pega todos os inputs que você usou e reseta. Quer ver só? Percebe como é muito mais lógica do que programação, do que código? Então eu quero cadastrar agora um Kindle oitava geração, por exemplo. É, 400 pila. Kindle. Aí eu vou botar em, ó, vou clicar em cadastrar produto, ó. Aê, zerou o nosso formulário, tá vendo? E ele já veio pra cá também. Como é que eu faço para esse grupo repetidor ficar mais com a cara do Mercado Livre? Primeiro tiro, vamos tirar essa barrinha, né? Ó. Então você vem aqui no grupo repetidor. No estilo de layout, ao invés de um scroll vertical, você bota lista completa, tá? Full list, ó. Aí você clica aqui que ele atualiza. Ou dá preview, tanto faz. Opa, já não tem mais a barrinha aqui, ele já vai listar tudo, show. E aí vamos deixar com esse fundo branco também, igual o Mercado Livre, não. Pega esse grupo repetidor, ó. lembra, né? Estilo, remover estilo. Estilo de fundo, cor sólida, branco, beleza. Atualiza. Aí, melhorando, é isso aí. Esse valor que não está certo, né? Não quero mostrar 3500 aqui. Tem que mostrar igual ao Mercado Livre, ó, com real, cifrão e tal. Como é que eu faço isso? Ó? Lá na hora que eu estou puxando o valor do produto, eu clico aqui em More, que é Mais, né? Mais formatado como? Ou seja, eu já quero mudar a formatação desse valor. Formatado como? Eu quero formatar isso aqui não como um número, não como uma porcentagem, mas como uma moeda. Com duas casas decimais. Não tem do. Ah, não, aqui nem tem casas decimais, ó. Ah, vou fazer igual ao Mercado Livre, então, sem nenhuma casa decimal, zero. Separador de decimal, não vai precisar, mas é vírgula no Brasil, né? Separador de milhares, é ponto no Brasil. E a moeda é R cifrão. R maiúsculo, cabeçudo, ó. Ó, como já vai mudar a cara da formatação do número aqui, ó. Aí, isso aí, ó, 3,500. Pode até aumentar esse texto, ó. Remove estilo, bota um tamanho 24, assim, em negrito. Que já vai ficar mais com a cara do Mercado Livre. Mais, mais atenção para o valor, né? Aí, é isso aí, ó. Que beleza. Então, pessoal, aqui a gente já conseguiu montar uma lista de visualização dos produtos. Visualizar produtos no banco de dados, então, check. Já matamos a pão. E aí, qual que é o próximo passo? Vamos fazer o um match no meio do caminho. O que, que vai acontecer quando o usuário quiser comprar? Podemos fazer duas coisas. Podemos fazer igual ao Mercado Livre, um um fazer um processamento de pagamento e compra aqui. E podemos fazer, tipo assim, chamar no WhatsApp o vendedor, por exemplo. Então, vou fazer os dois. Eu queria não passar muito de uma hora, mas tudo bem, vamos fazer os dois. É... Botão chamar no WhatsApp, eu vou fazer, tá? Esse aqui é interessante, esse aqui é o match do Tinder, entendeu? Um cara cadastrou, a outra pessoa encontrou, o que vai acontecer no meio do caminho encontrar no WhatsApp? Vamos lá. Então, eu vou diminuir um pouquinho esse espaço, vou aumentar um pouquinho esse grupo repetidor aqui, ó, ah, beleza? Vou passar um pouquinho melhor as coisas aqui, esse valor, beleza? E aí eu vou colocar aqui ó, um botão, do lado direito, que é assim ó, WhatsApp, tá? WhatsApp, assim, pronto. E aí eu vou até remover o estilo dele, para botar ele com uma cor mais verdinha. Qual que é o verdinho do WhatsApp? Aqui por aqui, mais ou menos, beleza. Então tá, então agora vai ter um botão WhatsApp em cada produto aqui, beleza, muito bom ajeito um pouquinho show de bola como é que eu vou fazer pro vendedor entrar pro comprador entrar em contato com o WhatsApp do vendedor primeiro passo hein aqui a gente começa a desmembrar um pouquinho primeiro passo precisa ter um usuário cadastrado com o número de WhatsApp dele concorda comigo o vendedor precisa ter um número de WhatsApp cadastrado né então como é que eu faço isso ó? vou aqui no banco de dados Aqui no usuário, o usuário do Bubble já vem com e-mail, data de criação e apelido. Eu vou criar mais um campo só então, que é o WhatsApp, tá? WhatsApp. Tipo texto ou número. Eita, isso gera uma confusão, né? Pessoal, número de telefone, CEP, CPF, eu sei que parece estranho, mas é sempre texto, eu te juro, tá? É sempre texto. Quer ver um exemplo disso? Quando teve o, problema, o negócio do auxílio emergencial, teve um pessoal todo que não conseguiu receber. Tem até uma notícia que saiu disso. Ó. Auxílio emergencial, problema CPF zero. Todo mundo que tinha um zero no começo do CPF não estava não conseguindo receber o auxílio emergencial. Vocês lembram disso? Não sei se vocês lembram. Mas o que. Ó, sistema faz zero sumir. No cadastro do auxílio emergencial, os trabalhadores precisam informar o CPF a data de nascimento. Só que aí os trabalhadores que tinham um zero no começo ó, não estavam conseguindo receber. Por quê? Porque o louco do programador cadastrou o CPF como número. Me fala, se o teu CPF começa com zero, tipo assim, ó, 0, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 11. O que, que acontece com o zero à esquerda de todo o número? Ele some, né? 0, 0, 1 é a mesma coisa que 1, um, né? Então, os zeros à esquerda somem. Por isso, quando você quer chamar alguém de burro, você fala que o cara é um zero à esquerda. Não vale nada, né? Então, isso aqui foi um problema gravíssimo. Aí o programador criou o CPF com zero no começo. Aí todo mundo que tinha zero, esse zero sumiu, deu pau, o pessoal não recebeu o dinheiro. É, complicado essas coisas. Então, é assim, por isso que é bom saber. Número de telefone, CPF, CEP, é sempre um texto. Só é número o que você vai somar. Você vai um dia somar o CPF de um com o CPF do outro nunca. Então por que é número? Então enfim cadastramos o número de WhatsApp dele aqui ó. Aí eu vou fazer pessoal um botãozinho aqui em cima. Ó. Vou pegar esses dois elementos e vou puxar eles um pouquinho para baixo aqui, tá? Eu vou colocar um botão aqui ó, assim, é, fazer cadastro, cadastrar, pronto. Que aqui no caso é cadastrar usuário, tá? Cadastrar usuário. Para não confundir com cadastrar produto. Pronto, cadastrar usuário. E aí eu vou até pegar, para cadastrar usuário, também é muito fácil, tem as ações prontas, mas o bubble faz com que seja mais simples ainda. Porque eles já têm um pop-up de cadastro de usuário pronto aqui. Ó. Então você só pega ele, joga na tela, e ele já vem, ó, Ele é um elemento prontinho, tá? E aí quando eu clicar em cadastrar usuário. Eu só quero que aconteça o seguinte, ó, cadastrar o usuário, iniciar o workflow. Renato, o que, que você quer que aconteça quando eu clicar em cadastrar usuário? Eu quero que elementos show, que é mostrar em inglês. Eu quero que você mostre aquele pop-up de cadastro que a gente acabou de botar do bubble na tela. Ele está aqui, ó, primeiro de todos, tá vendo? Inserir ele na tela, você tem que inserir ele antes. Né? Então eu quero mostrar esse pop-up quando eu clicar em cadastrar o usuário. cadastrar o usuário. Aí ele já me vem esse pop-up aqui, tá vendo? Ó? Onde eu posso inserir e-mail e senha para criar um pop-up, ou então, se eu já tenho cadastro, eu posso fazer um login. Ele tá em inglês, tá? Mas você pode até mudar ele pra português de forma muito rápida aqui. Se você vier aqui, ó, vem aqui nas páginas aqui em cima, e lá embaixo vai ter esse pop-up, ó. Você pode modificar ele. Então troca, ó, sign up em inglês é cadastrar, né? Você troca para cadastrar. Password é senha. Confirme password é confirmar senha. Aqui, ó, é concordo com os termos de serviço. Aqui em sign up é cadastrar. Aqui em login é o login. E aí, o que, que eu vou fazer só aqui? Por que, que eu estou fazendo tudo isso aqui? Às vezes você se confundiu um pouco, né? Eu estou fazendo tudo isso aqui porque eu preciso me cadastrar e inserir o meu número de WhatsApp para que o comprador possa falar comigo por WhatsApp, né? Então, eu só vou fazer o seguinte, ó. É, vou jogar tudo isso aqui para baixo. Não vai ficar tão bonito, mas tudo bem também. Tá aqui, pronto. Vou copiar e colar esse e-mail aqui, ó. Vou botar aqui. Porque aqui eu vou pedir o... É, seu número de WhatsApp, tá? eu criei um input aqui onde o usuário vai preencher o número de WhatsApp dele. Aí o formato do conteúdo aqui não é mais e-mail, é texto, né? Para quê? Para que quando o usuário vai se cadastrar, aí ele já insere o número de WhatsApp dele. Aí aqui em cadastrar, ó, você pode editar o workflow. Aí você já pode até ver como que o Bubble fez aqui para cadastrar um usuário. Ó. Já tem tudo prontinho aqui, você consegue aprender muito olhando o que já foi feito, né? Eu só vou inserir um novo campo, ó. Eu quero modificar o um novo campo do usuário. Change another field. Qual campo? O campo WhatsApp, que a gente criou agora há pouco, né? Eu quero que o WhatsApp desse usuário que eu estou cadastrando agora seja aquele input. Cadê aquele input? Deixa eu mudar o nome dele para reconhecer ele. Ó. Input WhatsApp, tá? Vou chamar ele, ó. Cadastrar. Então eu quero que o WhatsApp seja igual ao. Input o WhatsApp. Ó. Tá vendo ele aqui? Aí agora, agora é show, porque agora eu vou conseguir fazer o meu cadastro de usuário. E o legal é que o Bubble tem isso muito nativo, né? Essa coisa de cadastro, login de usuários, é muito nativo do Bubble. Ele foi feito para isso, para infinitos usuários, infinitas empresas, infinitos clientes. Então eu venho aqui em cadastrar o usuário. Ó. Meu e-mail, renato.sencodar.com.br, meu número de WhatsApp. Sei lá. 48991919191. 100, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Confirmar 100, 1, 2, 3, 4. Cadastrar. Show. Já estou cadastrado. Já pedi até para salvar senha aqui. Não quero salvar nada, não. Como é que você sabe se você está cadastrado? Aí, olha só que interessante, ó. Volta lá para a página índice. Aí você vem aqui, ó, põe um textinho de teste assim na tela, ó, embaixo do botão, ou em qualquer lugar. E nesse texto. Você vai puxar o seguinte dado, ó. Current user, que que é current user? É o usuário atual, é o usuário logado, entendeu? Então pega o usuário logado e me dá o e-mail dele, ó. Xico um pouquinho, centraliza. Porque se não aparecer nada é porque o usuário não está logado. Se ele estiver logado, tá aqui, ó. Já apareceu meu e-mail, ó, renato@semcodar.com.br. Então quer dizer que eu já estou logado como renato@semcodar.com.br, entendeu? Por que, que eu fiz isso? Porque, pessoal, agora eu vou cadastrar um é, notebook Acer Nitro 5, por exemplo. Ó, com valor de 4 reais. Cadastrar produto. Cadastrei, ele já veio aqui, né? Beleza. O bacana é o seguinte: deixa eu ver meu banco de dados aqui, ó. O legal é que agora, olha só. Esse notebook Acer Nitro 5 agora, os outros também, muito bom. Já alimentou aqui, ó, quem é que criou eles, entendeu? Não sei se você tá vendo por causa do zoom, mas já apareceu aqui, ó, o criador. Quem criou todos esses produtos foi o Renato, renato@secnodar. Então, agora na hora de mandar o WhatsApp, voltando finalmente, né? Agora, na hora de mandar um WhatsApp para o vendedor do produto, eu já tenho o produto associado ao usuário. Entendeu? Eu sei quem é o usuário que cadastrou aquele produto. Então, eu consigo puxar da seguinte forma. Olha só que interessante. Vou aumentar um pouquinho mais esse grupo repetidor para ganhar espaço. E vou colocar um texto aqui embaixo, só para sinalizar para vocês. Vou botar assim: O WhatsApp do vendedor. Dois pontos. Aí eu vou puxar um dado dinâmico. Pega o produto da célula atual, pega o criador dele, ó. não quero a foto dele, não quero o nome, não quero o valor. Eu quero o criador desse produto, quero quem criou o produto. E me trago o quê? O e-mail dele? Não, me trago o WhatsApp dele. Olha só. Isso já é, pessoal, isso já é. Você não sabe nada de programação, talvez, ou você já saiba e está buscando uma forma mais rápida de tirar a tua ideia do papel. Mas a questão é que, sem uma linha de código, a gente fez uma estrutura relacional de banco de dados, entendeu? Você pegou ali o produto, puxou o usuário que tem relação com ele, puxou o número de WhatsApp desse usuário. Está aqui, ó. O WhatsApp do vendedor é esse aqui, ó. Tá vendo? Interessante. Por que isso? Porque agora que a gente sabe que a gente consegue acessar o número de WhatsApp desse vendedor, fica fácil da gente fazer essa integração por WhatsApp aqui, ó. O que, que eu quero que aconteça quando eu clicar nesse botão WhatsApp? Olha só. Aí aqui vem a dica do Renato. Sabe como é que você faz para mandar qualquer mensagem via WhatsApp por aqui? É o seguinte, ó. o WhatsApp tem um recurso que é o seguinte: se você acessar no teu navegador esse endereço aqui, ó, ou no teu navegador ou no teu celular, ou o que for, apiwhatsappcom de é enviar interrogação Fone é igual a... Aí aqui vem o número do telefone com DDI, tá? Então, ó, 5548991919191, né? Se você pegar isso aqui, ó, vou copiar e vou colar na URL, ó. Ele já abriu a tela do WhatsApp. Você quer conversar com esse cara aqui no WhatsApp? Quero iniciar a conversa. Ah, você não instalou o WhatsApp? Sim, eu tô no computador, né, cabeçudo? Use o WhatsApp Web. Se eu tivesse no celular, ele já abria direto o aplicativo do WhatsApp, já direto numa conversa com esse número 48991919191, tá? Aqui provavelmente não vai dar nada, porque eu acho que ninguém tem esse número. Se tiver, eu vou dar muito azar aqui, vai... Essa pessoa vai ser uma cobaia no nosso teste. Tentando conectar ao celular. Ei, Deus, WhatsApp Web. Deixa... Vocês sabem que se você abre o WhatsApp no celular, ele carrega mais rápido o WhatsApp Web, né? Não sei se vocês sabem dessa dica. Outra dica do dia do Renato. Aí foi só abrir que ele já carregou. Bom, é o número de telefone compartilhado através de URL é inválido. Tudo bem, a gente já imaginou que seria, né? Mas enfim, já abriria uma conversa aqui direto com essa pessoa do número, entendeu? Então, se você colocar aqui, ó, como é que a gente vai fazer? Como é que a gente vai transferir isso aqui para o nosso aplicativo? Olha só. Quando eu clicar no botão WhatsApp, eu quero que isso aqui aconteça. Ó. Você vai navegar para um website externo. Qual website? Ctrl V. Copiei e colei de lá. Ó. Só que aí esse número aqui não vai ser, não vai ser estático, né? O 5.5 vai ser, porque vai ser sempre Brasil, né? Tudo bem, mas eu apago. Aí aqui no final, ó, eu puxo um dado dinâmico pega o produto da célula atual, pega o criador desse produto e pega o WhatsApp dele. Entendeu? Vamos dar um preview para ver o que acontece, ó. Então se eu vier aqui, ó, e clicar, ele já me mandou para cá do mesmo jeito, entendeu? Olha só que bacana. Conseguiu sacar que a gente conseguiu dar um match? conseguiu facilmente assim fazer o usuário conseguir entrar em contato diretamente contigo por WhatsApp interessante né e uma segunda modalidade que a gente pode fazer também ó, um botão chamar do WhatsApp check tá feito e uma segunda modalidade que a gente pode fazer também é fazer o pagamento online via PayPal por exemplo paga isso aqui como é que você pode fazer um pagamento online via PayPal olha só Vou ganhar um pouquinho mais de espaço aqui, ó. Vou tirar esse WhatsApp do vendedor aqui, que a gente já usou, não precisa mais dele, né? Vou botar esse... Vamos fazer direito isso aqui, vai? Volta normal, vocês aqui. Dá mais um espacinho, porque espaço é sempre bom, né? Odeio as coisas muito apertadas. Beleza. Aí vai ter o botão WhatsApp aqui, ó. E aqui do lado eu vou colocar um botão do PayPal, pra gente fazer o pagamento na, na hora, direto pro vendedor, tá? Para isso, você vai usar plugins. Aí você clica aqui em plugins, adicionar plugins, procura por Paypal, tá? Aí você vai pegar, tem vários plugins do Paypal. Ó. Pega esse aqui, que é meu. <laughs> é bom, é bom, ele é bom. É Só em, clica em instalar ele, ó. Install. É gratuito. Ó. Clicou em install, ele já apareceu aqui, ó. Ele já apareceu aqui, já está funcionando, tá vendo? E é aí o que você vai fazer? Você vai ver que apareceu esse elemento PayPal aqui no cantinho, ó. PayPal, tá vendo? Aí você vai botar ele na tela aqui. O botão do PayPal geralmente é maior, ele vai ter que ser maior que o do WhatsApp aqui. E aí o PayPal ele te pede, ele só te, você só precisa preencher isso aqui, ó. Primeiro, está em modo de produção, modo de produção, é o termo que os programadores usam, pessoal, para Dizer quando está em modo live, modo ao vivo, modo funcionando. Se não tiver em modo de, de produção, está em modo teste. Aqui está em modo teste, né? O que, que isso quer dizer? Que a gente vai para uma área teste do PayPal, que eu posso pagar com dinheiro fictício, não preciso pagar com dinheiro real para fazer um teste aqui para vocês. Então não marca. Valor. Qual é o valor? É 500 pila? Não, galera, não é estático o valor, né? Inserir dado dinâmico, pega o produto da célula atual, valor. Né? Se eu clicar no Paypal aqui do, do Nike Shox, eu quero passar 500. E se eu clicar no do Samsung S20, eu quero passar 3,500. Então, é dinâmico. Então, só puxa o valor do produto. Como uma observação, ó. ele precisa estar formatado, eu até botei essa documentação aqui, ó. precisa estar formatado como 00.00. Tá? Então, lembra de formatar direitinho o valor aqui. Ó. Formatar como, bota um número assim, ó. precisa ter dois decimais e um pontinho separador do decimal, tá ó. Aí vai ficar assim, ó, 1028.58, entendeu? É só para o PayPal aceitar direitinho. Código da moeda, USD, dólares, não, BRL, que é a nomenclatura universal para o real brasileiro, tá? BRL é Brazilian Reais. Qual que é o formato de do botão é pílula, pode ser que é aquele arredondadinho assim, né? label genérico, responsivo, azul, isso aqui não precisa mexer em nada. Aí você só precisa inserir a tua credencial do PayPal aqui, ó. Que aí você consegue ir lá em developer.paypal.com, tá? developer.paypal.com, developer.paypal.com. Lá você consegue criar um cadastro de teste do PayPal, onde você pega uma credencial ali e aí você copia e cola aquela credencial de teste. É exatamente para você poder fazer esse teste de processamento de pagamento aqui. A minha credencial de teste é essa aqui, ó, só para você ter ideia. Aqui, ó. É esse aqui, ó. Eu tenho um. Ó, só para teste do curso aqui, né? Aí um e-mail qualquer, não importa. Você só pega esse client ID aqui, ó. Você só precisa vir em meus apps e credenciais, criar uma credencial sandbox, né? Que é de teste. Pega esse client ID aqui, ó. E cola ali, ó. Opa, colei. Esse aqui é o meu client ID de teste. Aí, ó. Aí já apareceu o botão do PayPal. Se não apareceu o botão do PayPal aqui, é porque você cometeu algum erro em alimentar os campinhos ali, tá? Mas já apareceu, ó. Então vamos dizer, eu quero comprar esse celular Samsung S20, ó, Paypal. Você quer pagar com que conta? Putz, eu tenho uma conta de teste aqui, eu não lembro qual que era agora, galera. Deixa eu pegar, peraí. Cadê meu PayPal? Cadê você? Tá aqui. Esse aqui é meu login e a minha senha. Esse aqui é um cadastro de teste. Ó, login. Que eu também fiz nesse developer.paypal. Tudo gratuito para testar. Tá? Na verdade, para fazer a conta live do PayPal também é gratuito, né? Você só paga a taxa de transação. Aí ele já me deu. Ó. Enviar para Renato Gonçalves, ó, Rio de Janeiro já é um endereço fake, entendeu? Isso aqui é um cartão fake, isso aqui não é cartão meu. Mas é. Isso aqui parece crime, mas não é crime não, tá, galera? Isso aqui é só ambiente de teste, às vezes. E eu boto pagar agora, ó. E aí se eu for lá no meu Paypal, aqui, ó. Esse aqui é o meu Paypal da minha loja teste, né? Então se você ver aqui, ó, você vai ver que eu já recebi o valor, ó. Recebi agora, 3, reais agora, 18 horas 27. Abatido 119 de tarifa do Paypal então, eu recebi líquido R$ centavos. Posso reembolsar aqui. Então eu já consegui implantar inclusive o pagamento online, pessoal. Zero código, zero programação. Não, Renato, só foi estranho porque você pagou e não apareceu nada, né? Aí você vai personalizando, pessoal. Aí você vai aprendendo a usar todos esses componentes. Por exemplo, ó, Vou pegar esse componente alerta aqui. Vou posicionar ele no topo, tá? Para ele ficar sempre lá em cima. Ó. E aí eu vou botar esse alerta, deixa eu remover o estilo. Não pode ser esse mesmo, padrão. É... pagamento realizado com sucesso. É um alerta, ele nasce invisível, né? Mas eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou lá no workflow, lá nas minhas ações, né, e adiciono um novo evento, ó. Você vai ver que quando a gente inseriu o PayPal na tela, apareceu esse evento aqui, ó. Quando um pagamento do PayPal for completado, quando um pagamento do PayPal for cancelado, quando o um pagamento do PayPal falhar, qual a diferença de cancelado e falhar? Cancelado é quando o cara fecha a, a tela, nem tenta. Falhar é quando ele tenta e o cartão é dá recusado, qualquer coisa. Então, ó, quando um pagamento do PayPal for completado, o que, que eu quero que aconteça? Né? Elemento, está vendo? Aqui, alerta, ó, mostrar mensagem. Eu quero pegar exatamente esse alerta pagamento realizado aqui, ó. Então, quando o pagamento for completado, eu quero mostrar o alerta pagamento realizado com sucesso. Aí você dá um feedback pro teu usuário do que está acontecendo, entendeu? Então, ó, vou comprar um Acer Nitro agora. Ó, nunca ninguém pagou 4.500 reais assim ao vivo só para te ensinar a usar um aplicativo, a criar um aplicativo, hein, galera? Nunca, jamais. Isso é um investimento que só a gente faz. R$ 4.500 ao vivo e a cores. Renato ah, se mais era Bayer 2 aqui que é meu login fake. Pagar. Pagamento realizado com sucesso, galera. É isso aí, é isso aí. Então, pessoal, é isso. Você percebe como isso aqui já te deixou claro como inserir itens no banco de dados, como visualizar, como processar esses produtos de duas formas, seja entrando em contato com o vendedor via WhatsApp ou já fazendo pagamento na hora para o próprio vendedor? Ah, Renato, mas está incompleto, você vai só pagar e não vai acontecer nada? Claro que não, pessoal. Isso é o que a gente fez em uma hora. Imagina o que você não consegue fazer em duas, três, quatro semanas, em três meses. Em um ano. Um ano você não aprenderia meia linguagem de programação, mas imagina que você não faria em um ano, se em uma hora a gente faz isso aqui. Aí o cara paga, aí você manda ele para uma página de confirmação do pagamento, onde ele recebe um ticket da compra dele. Você já consegue fazer integração com o sistema de emissão de nota fiscal então já emite a nota e ele já recebe no e-mail dele na hora. Você gera um alerta para o vendedor dizendo que a compra foi feita com os dados do cliente, usando aquela ação send e-mail, né? enviar e-mail. E é isso, pessoal. É isso dessa forma que se cria um aplicativo no Bubble, com esse visual, com essas ações, com essa facilidade. E aí eu queria só voltar um pouquinho aqui quando eu falei para vocês da questão de onde que isso vai te ajudar. Você concorda comigo que não foi isso aqui que a gente fez agora? Um e-commerce nada mais é do que o cadastro visualização de usuários. E aí o usuário pode ter dois tipos: o lojista e o comprador, né? Como que você pode diferenciar eles? Cria um campo. Cria um campo assim: ó, tipo de usuário, um campo do tipo texto. Ou é lojista ou é comprador. Cadastro visualização de produtos e variações de produtos. Cadastro visualização de compras realizadas. Por quê? Porque você pode fazer isso. Imagina que no processamento de pagamento, ao invés de só mostrar o alerta, você, por exemplo, foi lá e criou uma nova compra no banco de dados, entendeu? E aí você lista lá minhas compras. Opa, outros recursos que a gente usou aqui no e-commerce, pagamento online, WhatsApp chat, isso é a base do e-commerce, né? Vamos dizer que a tua ideia seja montar um portal de empregos, por exemplo. Concorda comigo que um portal de empregos nada mais é do que um cadastro e visualização de usuários, seja candidatos ou empresas, percebe como é a mesma coisa? Logistas e compradores, não é a mesma coisa que candidatos e empresas? Cadastro e visualização de vagas, dessa vez não é produtos, é vagas, mas a base é a mesma. Outros recursos, pagamento online, para o lojista para a empresa já conseguir pagar na hora, na hora de cadastrar a vaga. Outros recursos, agendamento de entrevistas que você pode criar. Aí quando o usuário vai lá e clica quer me candidatar, o candidato, né? Aí já gera um novo agendamento que avisa o dono da empresa. Aplicativos delivery, cadastro e visualização de usuários. Aí geralmente tem três perfis de usuário: né? administrador do restaurante, cliente e entregador. Cadastro e visualização dos restaurantes, das categorias, produtos e variações. Outros recursos: pagamento online, área de entrega, horário de funcionamento. Aplicativos de gestão de redes sociais: você vai cadastrar e visualizar usuários, posts, calendário de posts, vai fazer integração via API. No próximo episódio, eu vou te explicar o que é uma API. Vai integrar com Instagram, Facebook, YouTube. Vai fazer agendamento futuro de posts. Se você quiser criar uma plataforma de vídeos para postar cursos online, por exemplo, cadastre visualização de usuários, de aulas, de vídeos, de aulas concluídas, avaliações das aulas. Aí você pode fazer uma integração com YouTube e Vimeo. Sistemas de venda, CRM, parecido com aquele que eu fiz lá na época da fábrica. É um cadastro visualização de usuários, clientes, conversas, e status. Contratos e orçamentos, outros recursos, envio de e-mail, por exemplo, integração com WhatsApp, como eu mostrei para vocês. Por que integração com WhatsApp? Só um porém, né? Porque no momento que você faz essa integração aqui, né, whatsapp.com/barra sendfone é igual a número de telefone aqui. Só que aí você pode botar assim, ó, e, presta atenção, e text é igual a Olá, como vai você, por exemplo. Como você vai? Se você fizer isso aqui, já vai abrir uma tela de conversa no WhatsApp com o usuário, já com esse texto, entendeu? E era assim que eu fazia. Aqui, o que eu mandava era um texto pré-formatado com orçamento cheio de dado dinâmico puxando lá do orçamento do cliente. Nada mais do que isso. Esse aqui é o segredo revelado para vocês. É... Um sistema de gestão ERP, cadastro de visualização de usuários, contas a receber e a pagar, clientes, contratos, orçamentos, estoque, produtos, vendas, notas fiscais, outros recursos, emissão de nota fiscal que eu falei com vocês. Então é isso, pessoal.